bugada, né? Mas tu ainda tá aqui. Tu fechou o jogo total? Fechou o total. Tá com o launcher ali, não só. Tô abrindo de novo, velho. Tu vê a Ah, cara. quantidade de player que aparece escrito TTV, tipo como se fosse Twitch? Né? Acho que nem é isso aí. É a maioria é bot. Né, Maria, mano? Fernando falou que o jogo tá bem feito pra ser de graça. Vira cilada. É. Sabe que você aí, se sair desse jeito mesmo, vai ter um monte de microtransação, né? Vou Ah, mas botar. tem que ter, né? Vai botar um monte de microtransação, daí eu vou botar um personagem que ele peida e sai um míssil do cu dele, sai voando, explode. Vou inventar umas coisas assim pra ganhar o dinheiro, né? Vai desbalancear o jogo todo, Que vai né? desbalancear, provavelmente. O cara que tem uma mira robótica no olho, que atira automático. Eu vou inventar uns personagens. É, eu acho que eles devem mesmo fazer um passe, alguma coisa, porque senão o jogo não sobrevive, né? É, tem que ter alguma coisa pra vender, né? Mas, tipo, tem que Um tentar. jogo de graça que não tem passe, como é que o cara vai ganhar, pô? Não tem nem. É, tem que inventar alguma coisa que ganhe dinheiro, mas meio que não desbalance o jogo. É. Tomara que eles não estraguem fazendo isso, estragar. O COD, por exemplo, no DMZ lá, nas últimas lá, os caras estavam botando um operador que a tua arma tu não precisava esperar tanto para ela voltar. Porra, aí é totalmente pay to win, né? Aguentar Paga, né? Desbalanceio, né? até onde tá. Sim, o cara pede a arma lá no DMZ e tem que esperar uma porrada de tempo e o cara. A arma volta quase na hora. E acho que também ele vem tendo um mapa curtinho. Só um captura bandeira rapidinho, tipo, nada muito grande. Deveria Ah, eu ter. acho que vai ter, né? Deve ter. Tem outros modos, não é só extração e assim, espécie de guerra terrestre. Tem outras, vai ter outras coisas também. Guerra terrestre é uma coisa que não me atrai muito, não. É, eu gosto, mas eu Já prefiro o joguei mapa muito menor. já, mas o Battlefield me enjoou bastante. Peraí, deixa eu abrir o portão. Eu jogo, mas se eu fosse para escolher, era mapa tipo um. É, que era 20 contra 20, eu acho que tinha no Battlefield, não sei. Cara, americano é um negócio estranho, né, velho? Tipo, tu olha ali o chat, um diz eu gosto de tartarugas, umas paradas aleatórias assim. Aí chega o outro que chama todo mundo de incel. Ah, tem um negócio para. Como é que é aqui? O botão. Será que eu vou ter que te tirar da sala aqui ou. Que não, né? Aqui é o Squad. Chat Globão.
Será que o Lucas... Puta que pariu! E aí, Chicão? Caraca, velho. Vai levar. Chegou a dar... Eu cheguei a dar uma printada agora. Hã? Printei a tela. Não, mandaram um bang aqui na live, tá louco? Cheguei a Preparado. printar. Tô... Preparado? Tu tá aqui no coisa? Ah, tá. Tô. Mais uma dessa ou tu quer tentar o. Pode ser essa mesmo, dois. Ou mais uma nesse, mais uma. Ah, Fala aí. seria legal se fosse. Se tivesse um modo mais pequenininho, tipo Conquest. Eu gostava muito daquele modo Conquest. 10 horas agora. Tu acha que dá pra jogar essa e mais uma? Ah, dá. Tô gostando sim, Chico. Tá massa. Eu ainda não joguei o modo distração ainda não, mas eu tô curtindo. Mas é que nem o Lucas falou, se tivesse um modo, um mapa maior, seria legal. Back on your feet, mate. O mapa grande ali, ele é da hora. Tem um mapa que é meio que num desertão assim que eu achei legal aquele mapa. Pra mim é o melhor. Isso, e bolachinha de guardou? É esse que a gente vai jogar aí, ó. O crack. Tá ali. Bem-vindo, Esse mapa aí pra mim é o gente. melhor. Cricket, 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 cricket. Um que os mapas é muito grande, devia ser menorzinho. Ele tem que ter uns mapas menorzinhos, tipo, só um ou só um mata-mata. Tem que ter, entendeu? Eu não me animo a ficar jogando esses mapa grande. Por isso que eu não jogo mais Battlefield. É muito tempo às vezes correndo pra tomar uma snipada lá do fim do mapa. Daí morre e tem que voltar lá pro começo de novo. De novo. Ah, como eu jogo até o. Como é que é o Hell Let Loose lá, que anda meia hora. Isso aqui pra mim Nautilus lá, eu é. gostei até do jogo, mas nossa, às vezes tu anda um tempão, não acha nenhuma alma viva. Talvez tu toma um tiro nem vida um. Sim. Ainda mais se tu não pega o início da parada, né? É, Que quando os caras já pegam, já estão invadindo, já estão. Dá mais sniper. Pistola do médico. Cruzou no X. Sniper aqui. Um sniper lá no cantinho. Um sniper no canto ali, não consigo ver ela. Porra, difícil derrubar, hein? Tá, vou entrar. Joguei uma extração ali e parado. Ah, é, o extração é menor. Só que é tipo vários times. Vários times numa área pequena, né? Daí tem mais extração. Fora os bots. Cara, o médico não mata ninguém, não adianta. Mata, mas tem que trocar ali a arma. We have neutralized objective Alpha 1. Ah, isso aqui é uma smoke? Caralho. Vai acabar mesmo. Caiu. Tomei. Olha, essa arma do médico é muito ruim. Não vale a pena, não. Isso, cai do lado, ele tá matando todo mundo.
Nossa, gente, tô morrendo. Era um. Tem arma não, você é médico, cara. Nossa, dá uma arma de assalto pro médico, cara. Essa. Tuba xingando. Tem que. Tem que editar ela lá. Uma xingando é horrível, não mata ninguém. De médico não é pra matar ninguém mesmo, mas fica pra rir, fica. Mas, pô. Complica, né? O médico tem que dar uns tiros também. Dá pra subir aqui? Nossa. We have secured all objectives within the sector. Eliminate any remaining enemy forces. Vamos lá depois de situação pra ver como que eu não posso ver. Derrubei um aqui. Ó, os caras já estão recuando, pode ver. Oxe, tomei. Eu preciso de munição. Quase que eu morri. Tu tá vendo alguma caixinha de munição, hein? Eu tô meio morto agora. Achei, achei. Prendei. Eu acho que pode escolher, mas eu não tenho certeza, na verdade. Push them out once more. Escolher o quê? As armas, bala e tudo. Só antes? Antes. Ah, não. Quanto antes. Dá pra trocar de classe? Tenho... Não, é, tu pode trocar de loadout. Tem 4 loadouts que tu muda ali. Pode botar uma 12, mas. No caso, o médico é submetralhadora. E. É 12, submetralhadora. E rifle. Os caras gritando, parece que é de verdade mesmo. Qual é essa aqui? Como que eu mudo o loadout dele? Não sei. Tem que morrer pra mudar o loadout? Vai ter que editar antes, provavelmente, não? Não, tu vai ter 4 loadouts, daí tu tem que escolher um deles. Só que se todos eles estiverem com a mesma arma, por exemplo. Atrás, não! Tinha atrás de mim! Tinha atrás de mim, socorro! Meu Deus! Vai pegar os tiros, não? Ah, ali tu mandou. Ah, mas tem mais uma melhor aqui. Tem uma metralhadora aqui. Ih, tá tudo em combate. Dá o deploy. You have new objectives. Ah, agora sim, cara. Ah, o tanque chegou agora já. Mas já era, cara. Nossa senhora. Alguém me achou aqui. Pô, matei o cara no escuro. No meu smoke. O maior de hack. Médico maluco, médico maluco.
já tô tentando. Peguei. Tô atirando todo mundo, porque eu não tô vendo nada aqui que tá acontecendo aqui. Tá todo mundo me matando. Nossa! Quase matei o cara! Nossa, o cara invadiu também. Muito longe. Tava passando geral que tava ali. Ah, dá pra trocar de personagem aqui. Vamos sniper um pouquinho, velho. Sniper! Take your new objectives. Push them out once more. Ah, porra, tem muita gente ali. Eu não tô vendo nada, agora é uma fumaceira ali. Vem do lado. Subiu, vou subir, tio. Caralho. Tomei. Caiu? Aham. Uhum. Deixa eu ver se vai. Eu tô bem no fundão. Opa! Tô do seu lado. Aqui tem um ponto bom pra. Vou revelar os caras aqui, ó. Bravo 1 has been neutralized. Vou montar um respawn pra nós aqui, ó. Já montei um respawn pra nós aqui no fundão. Não vê ninguém aqui. Peguei um. Ai, achado. Eu não tô vendo ninguém. It's time to intensify our attack to break enemy defenses. Tem onde? Tu viu onde? Ó, vou marcar aqui. Dá um X aí pra nós. Pra frente aqui. Opa, tem gente do lado aqui. Mil. Foi pra uma pula esquerda que vai vir. Vou tacar agora. Ó, tá lá indo. Ele vai vir, tá vindo. Tá vindo pra esquerda. Artillery cover coming. Get ready to engage. Ai, viado. Boa. Foi tu matou? Uhum. Aqui tem aqui sim. Boa. Ele destruiu lá. Tem aí o 4, tá, o teu 4 tá funcionando. Bravo 1 has been neutralized. Faz outra aqui atrás. Artillery cover coming. Get ready to engage. Tá aqui, é, destruir o beacon dele. Vale. Eu pego. We have conquered Bravo 1. Eu nem se a gente tá atacando ou defendendo. Ataque de novo. Ataque. Então, enfim. Bravo 1, under attack by the enemy. E, na verdade, a gente não pegou só o Bravo 1. O Bravo 2 nada. Né? Nossa, tem muita gente, hein? É que a gente não tem como. Tá vindo eu. Ixi, pegar pelo lado. Caralho, morreu. O quê?
Caraca, eu morri. Tu viu no bagulho de missão? Nossa senhora, fui do lado errado. Nossa, tem um cara com uma movimentação doida ali. Deslizando pra tudo que é canto. Eu vou tô caído aqui, eu não sei se tu... Onde? No nosso pé do beacon ali. Nossa, pensei que tava pra trás aqui. Take your new objectives. Aí eu consigo chegar aí. Não, não, eu posso. Our losses are severe, but the mission is critical. Tem gente aqui em cima de mim, antes. É, tô vendo, eu vi. É, o bicho passou aqui. Acho que eu vou respawnar. We are attacking, Bravo 1. Tem cara aqui também. Matei na granada! Mas será que vai ter mais um? Sim. Morri. Vou nascer no bicho. Artillery cover coming. Get ready to engage. Vai ter que pegar outra arma, vai ter que tentar invadir ele aqui. Artillery ready for barrage. Nossa, mandaram um bombardeiro. É, a gente já pegou. Enemy has pushed off Bravo 1. Proceed with caution. É assim que a gente já perdeu. É, acho que essa aqui a gente não ganha não. 57 ainda tem mais o B2. Team, we have captured the target. Tipo, aí a gente pega o Bravo 1, pega bem mal. Vou pegar todos agora. Caralho, errei todos os tiros. O cara tem uma snipada na cara e não morre. Nossa, o cara veio lá. Era um inimigo ali dentro, né? O cara tá uma snipada e não morre. Aí é complicado, hein? É, esse aí é o erro que a sniper ela só ou então se o cara já tem um estilo. Ah, eu vou respawnar porque aqui não me salva aqui. Não, tipo, no peito era pra matar, entendeu? No peito. É, mas só mata se o cara já tiver tomado uns tiros. Caiu. Nossa, dava pra ter segurado esse cara chegar. É, aqui já era. Foco B2. Já era, já era. Tem só 13, 8 agora. Dificilmente vai rolar alguma coisa. O foda é que os caras estão aqui do lado e... Aí o cara é obrigado a responder, acabou. We have not secured the target and cannot break through the enemy's defense. Abort mission. I repeat, mission is fail.